Irmãos, quero começar lembrando de uma cena histórica. No coração de Florença, no ano de 1497, um pregador ousado chamado Jerônimo Savonarola se levantou contra a corrupção e a vaidade de sua geração. Ele não pregava para agradar, pregava para queimar. Savonarola convocou o povo a trazer tudo aquilo que os afastava de Cristo: perfumes caros, joias, pinturas imorais, cartas de amor mundanas, roupas de luxo, instrumentos de ostentação. E diante de uma multidão, tudo foi lançado ao fogo. Aquela chama ficou conhecida como a fogueira das vaidades. E eu te pergunto, se hoje houvesse uma fogueira dessas em nossas igrejas, o que você colocaria dentro dela? A Bíblia não deixa dúvidas sobre o perigo da vaidade. Em Eclesiastes 1:2 está escrito: vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Em Provérbios 31:30, enganosa é a graça e vaidade a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. Isaías declarou em 2:17, a arrogância do homem será humilhada e só o Senhor será exaltado. E João nos lembra em 1 João 2:16, tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não vem do Pai, mas do mundo. A vaidade é um culto ao eu, é adoração ao espelho, ao status, à aparência, e não ao Deus vivo. Savonarola entendeu isso. Por isso, desafiou a cidade a abrir mão do orgulho e a colocar Cristo acima de todas as coisas. Mas quando alguém confronta a vaidade, mexe no trono de Satanás. O resultado foi perseguição, prisão e morte. O corpo de Savonarola queimou, mas sua mensagem atravessou os séculos. Sem renúncia, não há verdadeiro avivamento. E quando olho para a igreja de hoje, meu coração treme. Antes, tínhamos cultos de oração, cultos de doutrina, escola dominical, vigílias cheias de lágrimas. Hoje, em muitas igrejas, temos palcos iluminados, fumaça, shows de louvor, mas pouca palavra. Antes, a Bíblia estava aberta e os joelhos estavam dobrados. Hoje, o celular está na mão e o coração distraído. Antes, os heróis da fé queimavam suas vaidades. Hoje, muitos querem exibi-las até no altar. A pergunta é direta: estamos adorando a Deus ou ao nosso próprio reflexo? Cristo continua chamando. Em Mateus 16:24, ele disse: se alguém quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Em Lucas 12:15. A vida de um homem não consiste na abundância dos bens que possui. E Tiago nos alerta em 4:6. Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Meu irmão, minha irmã, precisamos levantar uma nova fogueira. Não uma fogueira de madeira, mas uma fogueira no coração. Um altar onde queimamos o orgulho, a soberba, o desejo de aplausos, o amor ao mundo, para que só Cristo brilhe em nós. Porque a vaidade que você não crucifica, vai crucificar a sua fé. O que você precisa lançar hoje nessa fogueira? Seus ídolos modernos, seu orgulho, sua busca por reconhecimento? Lance tudo aos pés da cruz e declare como Paulo em Gálatas 2:20, já estou crucificado com Cristo, e vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. Que o fogo da vaidade se apague e o fogo da presença de Deus acenda em nós para sempre. Amados irmãos, se esta mensagem falou ao seu coração, inscreva-se agora no canal, ative as notificações e deixe o seu like para que o conteúdo chegue a mais pessoas. Compartilhe com alguém que esteja precisando de uma palavra de esperança e fé, pois um simples gesto pode transformar vidas. E se hoje não tiver ninguém para enviar, inscreva-se mesmo assim. Assim você se torna parte deste propósito de espalhar a luz de Deus e alcançar mais corações sedentos da verdade. Que Deus te abençoe grandemente. Amém.